Uma colisão entre duas motocicletas foi registrado na tarde desta sexta-feira, no cruzamento das ruas 7 de setembro com a Rua Independência, no centro de Assis Chateaubriand, sendo que envolveu duas motocicletas. Após a colisão entre elas, os dois condutores foram socorridos pela equipe do SAMU e conduzidos para o Hospital Beneficente Moacir Miqueleto com ferimentos leves para moderados. A equipe da Polícia Militar de Assis Chateaubriand registrou a ocorrência e controlou o trânsito. Os danos de pequena e média monta foram registrados nas duas motocicletas.